O misterioso personagem de hoje só é citado uma única vez em todo o Legendário de Tolkien. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre Gothmog, já deixa o like aqui embaixo, deixa a sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Antes de tudo, nós não vamos falar sobre o Gothmog, o Senhor dos Balrogs, lá da Primeira Era. Sobre ele, nós já falamos lá no TT número 389. Hoje vamos falar de outro personagem que possui o mesmo nome, só que viveu no final da Terceira Era. Tolkien nunca deixou um significado exato para o nome Gothmog. Baseado em etimologias deixadas por ele e outras explicações da história da Terra-média, nós podemos chegar a três traduções possíveis: Aplicador do Horror, Voz de Morgoth ou Mestre Negro. Voz de Morgoth deve se aplicar apenas ao Gothmog do passado distante, que realmente era um dos principais comandantes do Primeiro Senhor do Escuro. Então, o Gothmog da Guerra do Anel fica mais adequado como Aplicador do Horror ou Mestre Negro. Minas Morgul, traduzida como Torre de Feitiçaria, era a antiga Minas Ithil, a Torre da Lua de Isildur. Depois que o Senhor dos Nazgûl foi derrotado em Angmar, ele montou um cerco a Minas Ithil por volta de 2000 da Terceira Era. 2 anos depois, o Rei Bruxo de Angmar conseguiu tomar a fortaleza e ela se transformou num local maligno. Ele se tornou o Senhor de Morgul e governante da cidade, que ficava à beira de Mordor. De Minas Morgul, o Rei Bruxo vigiava e atacava Gondor ao oeste. E foi lá também que foram gerados os Uruk-hai, sobre os quais falamos lá no TT número 189. Gothmog era o lugar-tenente do Rei Bruxo, ou seja, na ausência do Senhor dos Nazgûl, o comando ficava com ele. Mas isso só ficou evidente na Guerra do Anel, quando ele foi citado pela primeira e última vez. Claro que não sabemos, mas é bem possível que antes dele outras pessoas tenham tido a posição de lugar-tenente de Morgul. A cidade foi tomada em 2002 da Terceira Era, e a Guerra do Anel aconteceu mais de 1000 anos depois. O Rei Bruxo de Angmar tinha acabado de ser morto por Éowyn na Batalha dos Campos de Pelennor. A posição de Senhor de Morgul era tão elevada que ele comandava ao mesmo tempo os exércitos de Mordor, Harad, Rum e Khand. Todos esses passaram ao comando de Gothmog quando o Senhor dos Nazgûl morreu. Não foi cedo demais que chegaram para ajudar os Rohirrim, pois a sorte se voltara contra Elmer e sua fúria o traíra. A grande ira de seu ataque derrotara por completo a frente dos inimigos, e grandes punhas dos seus cavaleiros haviam atravessado diretamente as fileiras dos sulistas, desconcertando seus soldados montados e atropelando à ruína sua infantaria. Mas aonde iam os Mumakil, os cavalos não se arriscavam, mas titubeavam e se desviavam para longe. E os grandes monstros não eram atacados, e estavam postados como torres de defesa, e os Haradrim se reagrupavam em torno deles. E se, ao atacarem os Rohirrim, eram em número de 1/3 apenas dos Haradrim, logo sua situação piorou, pois novas forças já chegavam no campo, em correnteza desde Osgiliath. Ali haviam sido reunidas para o saque da cidade e a violação de Gondor, esperando pelo chamado de seu capitão. Este agora estava destruído, mas Gothmog, lugar-tenente de Morgul, os lançara no embate. Lestenses com machados, Varex de Khand, sulistas de escarlate. E do extremo Harad, homens negros semelhantes a meio trolls, com olhos brancos e línguas rubras. Alguns já aceleravam no encalço dos Rohirrim, outros rumavam a oeste para deter as forças de Gondor e evitar que se juntassem a Rohan. Apesar de ter uma patente tão importante para as forças do Senhor Sombrio,
essa é a única vez em que Gosmog é citado. Seu destino nunca é mencionado. Podemos acreditar que ele morreu diante do portão de Minas Tirith. Ou, o que é menos provável, que ele conseguiu fugir. Quando a batalha acabou, é dito que não restou um único inimigo vivo dentro do circuito do Rammas. Foram todos abatidos, exceto os que fugiram para morrer ou se afogar na espuma vermelha do rio. Poucos chegaram ao leste, em Morgul ou Mordor, e à terra dos Haradrim só chegou um relato de muito longe, um rumor da ira e do terror de Gondor. E eu não sei se vocês perceberam, mas nem a que raça Gothmog pertencia foi mencionado. Algumas pessoas pensam que ele pode ter sido um dos outros Nazgûl. Isso pelo fato dele liderar as forças de Sauron atrás apenas do Rei Bruxo. Até poderia ser, só que Frodo e Sam, quando estão em Minas Morgul, só veem um único Nazgûl liderando os exércitos quando eles estão de saída. Outros especialistas especulam que Gothmog seria um homem. Bom, o Boca de Sauron, sobre o qual nós falamos tudo lá no TT-147, era o lugar-tenente da Torre de Barad-dûr. E ele era um descendente dos Númenóreanos Negros. É bem plausível, então, que Gothmog também viesse da mesma raça. Inclusive, Frodo e Sam observam que os companheiros do Rei Bruxo pareciam ser homens. Por fim, há aqueles que veem Gothmog como um orc, a exemplo do filme do Peter Jackson. Não é uma possibilidade impossível, mas é a mais remota. Vamos relembrar que ele liderou exércitos de homens também, e para que ele tivesse uma voz de comando firme, era mais provável que ele viesse de uma raça poderosa, assim como eram os Númenóreanos Negros. Então é isso, pessoal. Esse é mais um dos personagens de Tolkien que pouco sabemos, mas muito especulamos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa seu like aqui embaixo, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve, toca no sininho e não perca mais nada. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter e Instagram, e também visitem o nosso blog. Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!